Guarda essa frase. Fazer dinheiro é um jogo técnico. Como assim jogo técnico, Conrado? Tem regras. Não é aleatório, não é sorte, não é dom, não é uma coisa que cai do céu. Tem regras. Para fazer dinheiro, você tem que saber quais são as regras que você faz dinheiro. Claro, não é ganhar dinheiro. Quem ganha dinheiro é herdeiro. É ganhador do Big Brother, sei lá. Empresário faz dinheiro. Você tá o dia inteiro ali trabalhando para fazer a coisa funcionar, para daí você fazer dinheiro. Então, fazer dinheiro é um jogo técnico. Tem regras. E talvez agora você esteja se perguntando o seguinte, Conrado, quais são as regras, então? Existem algumas, tá? Eu não vou falar todas aqui porque tem um número razoável de regras. É por isso que não é tão simples você ser um empresário de sucesso, você realmente fazer funcionar o seu negócio, fazer sua empresa dar certo. Não é simples. Por quê? Porque são muitas regras. Eu vou falar de algumas aqui que são básicas, que você não tiver, se você não tiver elas, você não vai conseguir fazer dinheiro de um jeito consistente. Então, primeira coisa, vamos começar com a palavra disciplina. Você tem que ter disciplina, meu amigo. Ou minha amiga, você tem que ter disciplina. Todo dia você tem que ir lá e tem que fazer. Não é aquilo que você tem vontade de fazer, é aquilo que tem que ser feito. Arranja a vontade no meio. Quando você começa a fazer, a vontade aparece. Então, disciplina. Tem um amigo meu, o Wendel Carvalho, que ele fala: você não precisa de mais motivação, você precisa de mais disciplina. Você precisa fazer o que tem que ser feito na hora que tem que ser feito. Então, essa é a primeira coisa. Segunda coisa, foco. Se você tentar atirar para todo lado, você não vai conseguir nada. Porque você vai gastar os seus recursos em muitas coisas diferentes e não vai concentrar os seus recursos naquilo que de fato funciona. Tem que ter foco. Tem uma passagem no Arte da Guerra, Arte da Guerra do Sun Tzu, né? Um livro bem famoso, que ele fala: se você tem poucos recursos de artilharia, encontre qual é o pedaço mais frágil de uma muralha, e você quer invadir um castelo, invadir uma muralha, encontra qual é a área, a parte mais frágil da muralha e concentra todos os teus recursos naquela parte. Porque ali, com foco, você consegue derrubar a muralha. Só precisa de uma vitória. Você não precisa de 40, não, só uma. Quando você tem uma vitória, a coisa acontece. Você precisa de um ponto para derrubar a muralha, só isso. Então, disciplina e foco. Isso é um jogo técnico. Como que eu descubro o meu foco? Estudando aquilo que está dando certo e aquilo que está dando errado. Porque quando você estuda o que está dando certo, você descobre, cara, isso aqui está dando certo, isso aqui está dando errado. Vamos eliminar isso e vamos ficar em cima disso daqui. Pronto. Você vai colocar foco com disciplina naquilo que está dando certo. Guarda essa frase: onde você foca, expande. Onde você foca, expande. Se você foca num lugar, é ali que eu tenho que fazer a coisa funcionar, aquilo vai expandir. Onde você foca, expande. Terceira palavra, então, disciplina, foco. Terceira palavra, consistência. Consistência é foco e disciplina ao longo do tempo. Não adianta você achar que você vai montar uma empresa e no primeiro ano ela vai dar certo. Pode ser que dê, mas é quase sorte ou demanda reprimida. Ou então um mercado novo que ninguém sabia que existia, você descobriu. Mas pode acreditar, no ano que vem vão ter uns 40 concorrentes. Porque, de repente, você descobriu um jeito de fazer dinheiro, outras empresas que também querem fazer dinheiro vão olhar para você e falar: vamos fazer igual. Então, no final das contas, você vai começar a diluir a tua margem com a concorrência. Então, você tem que ter foco, tem que ter disciplina e tem que ter consistência. Então você tem que continuar fazendo a mesma coisa ao longo de muitos anos. Eu faço basicamente a mesma coisa desde 2005, que eu falo de marketing e vendas. E se for falar de dar aulas, de explicar coisas complexas de um jeito simples, eu faço desde 96. Quando eu comecei a dar... Mentira, 93. 96 é que eu montei o meu cursinho. Em 93 eu comecei a dar aula. Já em 93, tem gente que talvez você não tenha sido nascido ainda em 93, eu já estava dando aula já. Então, eu dou aulas desde 1993, eu tinha 20 anos de idade. É muito tempo, é muito tempo.
Quando você tem consistência, durante décadas, não tem como você não se tornar um dos melhores do mundo naquilo que você faz. Não tem como, não existe. Não tem como. Eu sou um dos melhores do mundo naquilo que eu faço. Não é em tudo, é em uma coisa específica, naquilo que eu faço. Ajudar donos de pequenos e médios negócios a aumentar o seu resultado em termos de receita e lucro através de um método, do meu conhecimento, da minha consultoria, dos meus clientes. Eu sou um dos melhores do mundo nisso. Não sou o melhor, sou um dos melhores do mundo nisso. E você? Em que a sua empresa ou você vai ser um dos melhores do mundo? Conrado, mas eu não sou ninguém hoje, eu nem sei o que eu estou fazendo aqui. Então escolhe uma coisa e seja brutalmente consistente, com disciplina e com foco ao longo do tempo naquela coisa. Disciplina, foco, consistência. Vamos para a quarta e última regra, que tem muitas, tá? Vou falar mais uma. Isenção emocional diante do erro. Como assim, Conrado? Tem muita coisa que você vai fazer que vai dar errado. Um monte de coisa vai dar errado. Mas um monte de coisa vai dar errado. Eu cometi erros grotescos, erros crassos, erros que eu olho e falo, meu Deus, onde é que eu tava com a cabeça? Quem é essa pessoa que cometeu esse erro? Não era eu, não é possível. Só que você tem que olhar pro erro, pra cara feia dele, e falar o seguinte, ok, esse erro que aconteceu, ele é um fato, não é nenhuma coisa boa, nenhuma coisa ruim, é simplesmente uma coisa não conforme, algo que eu não queria, mas aconteceu. E se aconteceu é porque eu fiz tudo para acontecer aquilo. Agora, o que que eu fiz então? O que que eu fiz para acontecer isso? Eu já quebrei, em 2000, eu estava quebrado, montei um cursinho para vestibular e eu quebrei. Fiquei devendo, foi uma desgraça, devei 5 anos pagando dívida, foi uma desgraça. Agora, depois que eu me recuperei, eu não tinha isenção emocional nessa época, eu não entendia qual era o jogo, eu comecei a olhar para a cara feia do meu erro. E eu descobri um monte de coisa que eu tinha feito, mas um monte de coisa que eu tinha feito, um monte de coisa errada, um monte de coisa que não teria outro caminho a não ser quebrar. E eu entendi o que eu fiz. A partir do momento que eu entendi o que eu fiz, eu comecei a, no meu próximo negócio, a consertar e não fazer de novo. E aí a minha outra empresa já deu muito mais certo. Já deu muito mais certo. Eu vendi essa empresa e a minha terceira empresa, que é a minha atual, aí deu muito mais certo. Porque eu fui melhorando continuamente com isenção emocional diante do erro. Olhando para o erro e vendo de fato o que, que eu tinha feito ali que não estava conforme e qual era o processo errado que eu tinha seguido. Eu mudei o processo, eu mudei o resultado. Quando você muda o processo, você muda o resultado. Não olha para o resultado, olha para o processo que gerou o resultado. Tem uma frase que eu adoro que fala o seguinte: homens constroem hábitos. Hábitos constroem futuros. Me diga qual é o seu hábito, que eu vou falar qual é o seu futuro. Não precisa ser nenhum adivinho. Numa empresa é a mesma coisa. Qual é o teu hábito na empresa? Dependendo dos teus hábitos na empresa, eu vou falar, o teu futuro é esse aqui, ó. Teu futuro é péssimo, seu futuro é maravilhoso, futuro próspero. Homens constroem hábitos, hábitos constroem futuros. Se você pegar disciplina, foco, consistência e isenção emocional diante do erro, você vai longe. Existem outras regras, oferta e demanda, lei da oferta irresistível, existem outras também, existem outras. Mas essas quatro, elas são 80% do seu resultado. Você tem um time comercial na sua empresa? Então você precisa ter scripts de vendas para o seu time comercial. Eu vou ensinar como criar scripts de vendas matadores para o seu time comercial em um workshop mão na massa de 2 dias ao vivo comigo, os 2 dias inteiros, por apenas R$97. R$97. Então, se você quer aumentar a taxa de conversão do seu time, clica no botão aqui para saber mais e vem comigo.